Oi, maravilhosos e maravilhosas do meu canal! Chegou a época mais maravilhosa do ano, que é o Natal, e esse mês também é o mês do meu aniversário. Hoje eu vou mostrar pra vocês como a gente vai decorar as minhas duas árvores de Natal. Uma o Bernardo ganhou, da avó dele, e a outra é a minha. Gente, eu não comprei. Eu comprei esses arranjos de flor de Natal. Cada arranjo tem 5 flores e eu paguei R$17. E tinha outros lá com a flor aveludada e era R$38, né? Então eu optei por essas que são mais, a cor é mais viva e bem bonita. Então, eu vou colocar essas bolinhas também, vermelha, as pinhas douradas, e aqui também tem umas bolinhas do ano passado, e tem uma cor prata também que eu vou colocar. E esses festão aqui eu vou colocar no pé da árvore. Então, eu vou colocar 2 pisca coloridos agora na árvore. E a gente vai começar colocando o pisca. Agora a gente vai colocar a flor de Natal. E eu descobri que a minha árvore tem nas pontinhas que dá pra colocar a flor. Então a gente vai colocar por toda a árvore. Gente, a nossa árvore ficou linda, maravilhosa. Eu nunca tinha enfeitado com flor. Essa foi a primeira vez que a gente enfeitou. Parece que ela ficou alto relevo, sabe? As flores ficaram assim pra frente. Mas é porque a gente colocou na árvore, tem uns cabinhos e ela fica bem bonita. Eu vou fazer mais um vídeo. Então, pessoal, olha que linda que ficou a árvore. E eu nunca tinha enfeitado com flores, amei. Aí coloquei o festão aqui no pezinho da árvore. E ficou linda, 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 linda. Agora a gente vai enfeitar aqui as outras partes da casa. E também vai
ajeitar a árvore de Natal do Bernardo. O que é, mano? Que lindo, mano. O Papai Noel vem. O Papai Noel vem. Vem aqui do mano. Vem. Olha aquela lá do mano. Vem ver. O Papai Noel vai vir só dia 25, no dia do Natal. Tira o biquinho, mano. Olha só, nós coloquemos flores, as botinhas. Olha lá os Papai Noelzinhos subindo na lareira. Olha lá a tua, que linda. Ó, a gente vai abrir a porta e vai aparecer a tua piscando lá de fora. Sabia? Você amou? As crianças são feias, hein? Ah? As crianças são feias, hein?